dá pra ver quase. Eu levanto a menina pra gritar na pia e ela não levantou, ela fez bocão na pia. Cuidado, ele vai muito aqui. Olha só o braço, olha só o braço dele, ele tá. Parece que tá. Olha, ele tá preto de fundo. O outro também. Olha lá. Olha a cara todo. Cabelo todo. Todo mundo. Eu me entendo. Voltou? Tá, mas tá tão legal. Ninguém na pia. Fala com nada. Pelo amor de Deus. Foda, não consigo deitar a cabeça aqui nesse gelo. Tu consegue segurar o vômito. Alguém até pode. Ah, sim. Ai, tá engolindo saliva já. Abre.